O Parque de Exposições de Paris Nord de Balpin recebeu mais uma edição do Salão Internacional da Indústria da Construção na primeira semana de novembro. 59 empresas portuguesas marcaram presença no certame líder e de referência mundial na fileira da construção civil e dos materiais de construção. Este ano, e pela primeira vez, existiu um espaço promocional designado Master Export, coorganizado pela Associação Empresarial de Águeda e pela Associação Empresarial de Câmara e Arouca e apoiado pelo Programa Portugal 2020 Compete 2020. O projeto tem como objetivo promover o setor da metalomecânica e do habitat, que são maioritariamente as empresas que nós temos na nossa região. Nós queremos exportar. Ora, se queremos exportar, nós temos que ir para o mundo, temos que ir, e neste caso viemos para a França, porque tem uma das feiras mundiais mais importantes, que é a Batimat. Algumas das empresas portuguesas participantes estão integradas em projetos de internacionalização coletivos, apoiados pelo Programa Portugal 2020 Compete 2020 e dinamizados pela Associação Empresarial de Portugal, pela Associação dos Industriais Metalúrgicos, Metalomecânicos e Afins de Portugal e pela Associação Industrial de Aveiro. Somos uma empresa com 47 anos e vimos aqui tentar diversificar o nosso mercado e vamos apostar em França neste momento. Portanto, nós temos uma área que pode ir desde a agropecuária até a indústria automóvel. O mercado nacional está a ficar completamente cheio. Entretanto, o parque de máquinas também hoje é muito mais evoluído e muito maior do que era antigamente. Portanto, há necessidade de expandir os negócios além fronteira. Investir no futuro, alargar a rede de contactos e mostrar ao mercado internacional que produtos e serviços oferecem foram os principais objetivos de empresas como a MR Group, a Gercima e a HF Portas. Há um grupo de empresas que se dedica a sós para caixas de alumínio e tudo o que fecha uma porta de madeira. Essencialmente estamos no mercado há mais de 30 anos e viemos aqui para promover o nosso artigo, já é um mercado onde a gente trabalha bastante bem. A empresa está em Águeda, que é o distrito de Aveiro. Primeiro receber os nossos clientes, depois estarmos presentes, mostrarmos ao mundo quem somos nós e o que temos e o que fabricamos em Portugal. E claro que se daí advir mais clientes, mais contactos, tanto melhor. Somos uma empresa especializada em janelas de madeira e como tal só fazemos janelas ou portas em madeira, ou seja, só fazemos o exterior da casa. É uma empresa do norte de Portugal. Portanto, vendemos normalmente para a Espanha e para a França. No entanto, França, porque originariamente eu tive um sócio francês, que era genuinamente francês, e como tal, há 32 anos começámos a vender, no início vendíamos só para a França, depois já começámos a vender em Portugal, e agora vendemos em Portugal, França e Espanha. Sei que isto aqui é um investimento no futuro, é uma prospeção de mercado, é uma acentuação da marca, é uma referência para estes mercados. A empresa HF Portas é uma empresa que está associada em Leiria, que tem vindo a fazer o seu percurso internacional já há alguns anos esta parte. O facto de nós virmos para o mercado francês tem de facto a ver com esta internacionalização que a empresa tem feito de sua estratégia e mais uma vez estamos cá presentes para dar continuidade à prospecção do mercado, angariação de novos clientes e também estarmos de uma forma junto dos clientes que habitualmente nos fazem compras. A empresa HF Portas tem o seu fabrico próprio de portas seccionadas, residenciais, próprias portas industriais e portas rápidas. Também já iniciámos o fabrico de portas de vidro, portanto reconhecemos valor nestes três pontos, assim como a HF Portas é uma empresa que tem a sua própria marca, que é a marca Doorgate, e é a marca que temos vindo a comunicar junto dos nossos clientes e em todo o mercado internacional e mercado nacional. O mercado nacional é de facto um grande pilar da nossa empresa, o mercado do espanhol também portanto, é bastante assinalável, França é o próximo mercado que estamos a trabalhar, mas também temos muitos outros países onde nós neste momento já estamos a marcar a nossa posição, mas que obviamente o 2020 será também uma das estratégias de manter essa mesma internacionalização e aumentar esse volume de vendas no mercado internacional. Batimat, Interclima e Diobrain foram as três exposições que decorreram em simultâneo no mesmo espaço.
com mais de 2.300 expositores franceses e internacionais e mais de 330 mil visitantes, estiveram representados mais de 180 países nestas feiras que se realizam de dois em dois anos.